Oi, tudo bom? Eu sou o maestro Alexandre Neco e essa é a Enciclopédia Musical Ekai. A palavra de hoje é cadenza. Esse é um termo que eu adoro, é uma das tradições mais interessantes da história da música. Se você souber exatamente o que é muito legal de curtir. Cadenza, escrito assim com Z, cadenza em italiano. É quando no final de uma área de ópera ou de um concerto, de alguma peça, geralmente o primeiro movimento dos concertos barroco, clássico, romântico. A orquestra vai chegando no final do movimento, do primeiro movimento, a orquestra para do nada e deixa o solista sozinho. E o solista faz uma pirueta vocal ou instrumental, seja o que for, para demonstrar as próprias forças, ok? Então isso é uma cadenza. É, tem cadências belíssimas e muito conhecidas, por exemplo, o concerto número 5 de Brandemburgo do Bach tem o primeiro movimento tem uma cadência de cravo belíssima, dura mais de 2 minutos. É, os concertos do Tchaikovsky para violino e piano tem cadências belíssimas também no final do primeiro movimento. Em área de ópera, por exemplo, todo mundo conhece Una furtiva lagrima degli occhi suoi spuntò. No final dessa área, Una furtiva lagrima, do Elixir do Amor, do Donizetti, tem uma cadenza. A orquestra para e o tenor diz: ah, non e a orquestra volta. Esse trecho em que o tenor cantou a capela, sem orquestra, é o que a gente chama de cadenza, ok? E tem cadenças também que são muito conhecidas, a cadenza da área da loucura, por exemplo, da Lucia di Lammermoor, do Donizetti, Gaetano Donizetti, é belíssima, uma cadenza longa, e é um dueto entre a flauta e a soprano. São cadenças escritas, porque é muito interessante a tradição. No Barroco, os cantores e instrumentistas passaram a fazer cadenças tão longas, porque é livre, o cara pode improvisar o que quiser. As cadenças passaram a ser tão longas que os compositores começaram a ficar com ciúme dos intérpretes, porque assim, uai, mas isso não é mais minha ópera, o sujeito está cantando o material dele. Há relatos de cadenças que duraram 10, 15 minutos. Então, assim, o compositor falou assim: ah, não, chega com isso. Então, quando entrou o período clássico de Mozart, Haydn, Salieri, etc., essa cadenza livre deixou de existir. Os compositores passaram a escrever as cadenças todas. Ok? Interessante, né? Você já explorou o resto da enciclopédia musical Ekai? Não perca isso, tem um monte de verbete aí para você explorar, tá bom? E não se esqueça de assinar o canal. Prazer imenso ter você aqui. Beijão.